E aí galera, BRS na área. Hoje a gente vai falar aí do Peugeot do Tom 308. Ele conheceu a gente aí pela internet também, entrou em contato, fechou um orçamento, a gente agendou uma data para ele, ele deixou o carro aqui. A gente demorou 2 dias aí para fazer esse carro, todo o trabalho de instalação de som, de marcenaria. Cada projeto é feito para cada carro, todas as medidas. A gente não tem caixa pronta, a gente desenvolve o projeto a partir do equipamento que o cliente vai utilizar. Então assim, ele falou para mim: César, eu quero usar o rádio original. Aí eu expliquei a ele que o rádio original não tem uma potência legal, não tem saída RCA, a equalização é bastante pobre, são 2 frequências, grave e agudo. Então, por exemplo, se o fabricante da Peugeot encomendou esse rádio com algum fabricante e eles botaram grave e agudo, isso significa que, por exemplo, a frequência X lá é 100 Hz e 10K, um exemplo. Se eu quiser mexer em 1K, 2K, que é voz, eu não consigo. O rádio não tem esse recurso. Então a gente apresentou para ele o processador da Altson, o Beat 10. Ele tem 30 bandas de equalização, então a gente tem uma gama muito maior para deixar o som mais alinhado. Ele tem delay. Quando eu fui entregar o carro pro Tom, que a gente mostrou para ele: Tom, escuta o som. Ele, tá maneiro e tal. Só tava equalizado. A gente desligou o TA. Quando ligou o TA, que é o delay, a voz cravou ali no meio. Ele, cara, que diferença, que loucura, é muito maneiro e tudo mais. Depois ele me mandou algumas mensagens no WhatsApp: o som ficou muito top. Pra gente chegar a essa qualidade de som, o que a gente utilizou? Processador, o kit 2 vias da Audiophonic, que é a linha Club. I've been keeping all the letters that I wrote to you, each one a line or two. I'm fine, baby, how are you? I would send them, but I know. O carro, ele tem um lugar original no painel. My words are cold and flat, and you deserve more than that. Another airplane, another sunny place. A gente preferiu usar aquele suportezinho que a Audiophonic desenvolveu para fazer um melhor direcionamento, além de ter o delay, porque quanto menos você mexe no delay, menos você mexe na fase. Então a gente acertou melhor ali o Twitter por esse suporte e deu um tapa final no delay para deixar o palco certinho. Nas portas a gente fez um tratamento acústico. Para transformar a porta numa caixa de som. Os cabos é da Shocker Industries. O amplificador que é responsável por tocar e ter um som, uma qualidade aí, é o 800.4 V2. Ele tem 4 canais, 2 canais a gente está usando para voz, 2 canais em bridge em 4 ohms com um subwoofer. O subwoofer é um de 12 polegadas, dupla de 2 ohms. Ele em série sobe para 4 ohms. A gente pediu ao Tom: Tom, posso fazer uma caixinha um pouquinho maior do que a normal que o pessoal usa por aí, para ter um grave mais encorpado? Ele falou: César, não tem problema. Change, that everything will always change.
But we'll remember this as it is today. In time, we both know you won't be mine. The future's on its way, defining our memories. A caixa acabou ficando aí com quase 70 litros e o grave ficou muito legal, bastante forte. A gente conseguiu extrair o máximo aí desse subwoofer e é isso. Confira nesse vídeo aí, o nosso Instagram é @brssound. Eu vou colocar aqui o nosso link do Mercado Livre. O nosso Facebook é BRS Sound e a nossa loja virtual é www.brssound.com.br. Valeu, galera. Um abraço aí para todo mundo que curte o nosso trabalho. BRS na área.